Olha aí a TV. Será que é 4K? Ih, essa daí tem pixel branco. 4K de verdade é Samsung. Essa TV não é 4K de verdade? Não, eu não vou nem levar. Não leve susto. As TVs Samsung UHD 4K têm 96% de nitidez, porque não tem pixel branco que diminui a qualidade de imagem. Faça o teste em uma loja com seu smartphone. TV 4K de verdade é Samsung.